contento a Buenos por anunciar de dos fases de proyecto de Anchor de Casa Riba. Na año 2022 nos ha anunciado la primera fase que está en Anchor. Nos ha trecho Anchor para crear una atracción turística nueva. Da miles de turistas que pasan na esquina aqui para o Parque Nacional Aricoc, para o Conchi. E da outra, tem um interesse de parte do barrio, especialmente o senhor Joy Werleman, que está organizando tour anha, festa na grande quinana com um êxito. E depois de conversação com ele, nós pensamos para seguir com a fase 2, que nós anunciamos algo com o nosso mês de vida, uma plaza multifuncional, caminho local, não pode fazer uso de plaza aqui, inteira anha. Pero também turistas não podem fazer uso de área aqui, seguro. Um projeto sumamente bonito, conforme a visão que nós estamos levando para fazer inversão contínua de melhoração de produto Aruba, upgrade produto Aruba e também criar atração turística nova. E é bonito de projeto aqui está, que está para uso tanto para local e turista. Nós estamos criando uma plaza que ainda tem, vamos fazer atividade deportiva, vamos organizar festa, vamos organizar eventos, que minha intenção está para a plaza aqui guarda usar inteira anha e virar um meeting point entre local e turista e também assim, criar uma atração turística nova, que nós estamos pondo informação também para turistas, para não conhecer a área de Santa Cruz, que o tour tem de oferecer, que o tour tem para fazer. Mas sobre a nossa nota, com mais e mais turistas estão bem interessados de nossa história, de nossa cultura, que exploramos e inversões assim está cumprindo com a meta que nós temos como Ministério de Turismo para fazer inversões de melhoração de produto urbano, oferecer atração para assim turistas por experienciar nossa história e nossa cultura. O projeto aqui, eu não tinha a suma exata com as coisas, aqui estou guardando financiar para Aruba Tourism Authority, passou a Aruba Tourism Authority também a mira o valor agregado de projeto aqui, com maneira para pensar em uma combinação de local e turismo.